Bonjour mes frères, mes sœurs, mes amis. C'est un grand plaisir pour moi d'être ici avec vous, chez vous, au 3e Congrès Spirit International pour les études de la prière. Ce thème si profond, si important, si essentiel pour notre équilibre et notre progrès. Merci à Richard Bonneau. L'invitation, c'est très gentil, très fraternel. Et la prière est un chemin métaphysique, transcendantal, c'est-à-dire une ouverture vers l'infini. Alors, je vous remercie à vous tous. Et alors, je parle en portugais. Merci. Que a paz de Jesus permaneça conosco hoje e sempre. Nós pensamos que, nós espíritas sabemos que tudo se comunica no universo e esta comunicação, nós inclusive estudamos a mesa mediúnica e fora dela pelos livros da codificação que decorrem do Evangelho de nosso Senhor, nosso amado Jesus Cristo. Mas vamos recuar um pouquinho, lá para 1793, em novembro, 23 de novembro, lá na Catedral Notre-Dame, e um cientista, diante de várias pessoas, disse que o universo é um grande pensamento. Mas ele não disse isso no sentido que nós, hoje, aceitamos, acreditamos, e até a ciência também já nos fala sobre isso. Ele disse isso com base naquela linhagem de pensamento do século XVIII, de que a razão era uma razão mítica, ou seja, a razão, e nesse caso também o bom senso, dariam conta de absolutamente tudo, explicariam absolutamente tudo. Mais ou menos também aí na França, Voltaire, o grande, Voltaire tem um Deus relojoeiro e ele disse que o universo, tal como está posto, não poderia ter sido criado por acaso. E, portanto, esse universo é a expressão de uma inteligência superior, vale dizer, Deus no universo. Einstein, o grande cientista da nossa época, disse que o universo é o pensamento divino materializado. E um físico e astrônomo inglês, Sir James Jeans, disse que na linhagem da corrente de pensamento atual, os pensamentos nos conduzem a uma realidade não mecânica. E assim ele disse que o universo realmente parece ser um grande pensamento. Essas questões que estão aqui sendo postas e explicadas agora pela ciência já são do domínio do Espiritismo, desde a época de Jesus, evidentemente, porque tudo está na mensagem superior, sublime, cósmica de Jesus através de seu evangelho, e que nós sabemos que o pensamento é tudo. E, sendo tudo o pensamento, tudo se comunica, porque nós temos também, hoje, pela ciência também, já comprovadamente, nós temos que tudo no universo se comunica. A física quântica também nos dá conta disso. E um filósofo, jovem filósofo, desencarnado muito prematuramente, alemão, Novalis, disse que
tudo no universo fala idiomas infinitos. E um desses idiomas é a prece. A oração, na verdade, ou a nossa capacidade humana de nos comunicarmos com Deus e até de nos comunicarmos com outros seres que estão afinizados com o padrão vibratório da divindade, nós sabemos hoje que o pensamento sendo tudo, nós todos nos comunicamos e a prece é uma espécie de chip divino que Deus colocou nas suas criaturas, nos seus filhos, que somos todos nós, para que nós pudéssemos nos comunicar diretamente com Ele. E no universo tudo se comunica, porque tudo deflui do pensamento divino. Então, qual é a extensão dessa nossa possibilidade de nos comunicarmos uns com os outros e, naturalmente, com a divindade? Evidentemente que nós sabemos que temos, ou pensamos, através de ondas. Nós vibramos, ou podemos vibrar, espíritos encarnados ou desencarnados, nós vibramos através de ondas curtas, curtíssimas ou longas, longuíssimas. Isso decorre do nível evolutivo, do grau de adiantamento espiritual de cada qual. Os espíritos superiores vibram em ondas curtas e curtíssimas. E os espíritos menos evoluídos vibram em ondas longas. Isso tem uma consequência direta na qualidade, na extensão das preces que fazemos e até no nível em que nós podemos alcançar com as nossas preces. Evidentemente, lembrando que para fazermos as preces, nós temos que acreditar. Foi como Jesus nos disse, que nós podemos pedir e obteremos o que nós pedirmos, se pedirmos sinceramente, crendo. E aí isso nos será dado. Como ele também já disse, batei e abrir-se-vos-á, e assim subsequentemente. Então, como essas ondas estão nesse particular determinando, ou o nosso nível evolutivo determina a extensão, a qualidade, a profundidade e o alcance das nossas preces, nós temos então que estamos falando já do que nós podemos chamar de poder interior, que é o equilíbrio das forças psíquicas, dos nossos pensamentos, das forças nobres, intelectuais e sentimentais. Nesse particular, nós precisamos também encarar, e nós geralmente também contemplamos isso, que o universo é pleno do pensamento e nós, seres humanos, somos também um conjunto, um amálgama de energias, portanto, de pensamento, sentimento e vontade. O pensamento aqui é como uma energia, esse pensamento com P maiúsculo, e essa energia produz pensamentos, ideias, pensamentos agora com minúscula, que nós produzimos através dessa energia, que é o pensamento com P maiúsculo, nós produzimos pensamentos com P minúsculo, ou seja, ideias. E então são essas três forças fundamentais da mente, num tripé, que nós somos isso a rigor. E dependendo da qualidade dos nossos pensamentos, dos nossos sentimentos e da nossa vontade, aliás, através da vontade, essa grande alavanca na palavra de Léon Denis, a vontade impulsiona os fluidos. Por isso que nós dizemos que não basta nós termos uma prece com palavras lindas ou uma prece muito longa. Aliás, a prece longa quebra o padrão vibratório daquele que ora e daqueles que eventualmente estejam orando junto com esse que deseja orar.
E também por isso é que nós dizemos, não basta orar dos lábios para fora. Porque nós sabemos que é o coração que tem que estar plenificado de vontade para nós nos comunicarmos e nos pedirmos, não no sentido de fazermos um petitório com pedidos que às vezes são inconsequentes, até levianos, às vezes até criminosos. Mas nós temos essa possibilidade de comunicação, mas nesse caso, as nossas preces não vão além, pelo menos não chegam até onde nós desejamos, mas também porque a nossa vontade mesmo de acertar a extensão e a meta da nossa oração, na verdade, está comprometida, uma espécie de vício na fonte, na origem do desejo de orar, porque é a vontade que impulsiona os fluidos para que a nossa prece seja eficaz. Na verdade, já que falamos do pensamento, nós sabemos que o pensamento é a mais elevada expressão da energia mental. O que faz essa energia mental nos mecanismos da nossa produção, da nossa comunicação através da nossa oração, da nossa prece? A energia mental age sobre diferentes formas de energia, e nós sabemos que as há. Então, essa atuação sobre essas diferentes formas de energia resulta em serem elas impressionadas e até transformadas em fenômenos eletromagnéticos. Desse ponto de vista, esses elementos ou fenômenos eletromagnéticos vão se constituindo em realidades que nós, aliás, seguindo nosso querido mentor espiritual André Luiz, é a partir desse mecanismo que nós temos as formas de pensamento. Quando nós oramos muito na faixa do bem e com os pedidos adequados, aquilo que nos é lícito pedir, segundo uma ética cósmica, a ética do pedir, nós temos então as formas de pensamento, que são, digamos assim, a cristalização desse nosso desejo, e então nós temos que elas são temporárias, as formas de pensamento são temporárias, mas elas são poderosamente constituídas dessas energias e podem até mesmo alcançar o nível, o grau de materialização. Através dessas formas de pensamento, nós podemos ser identificados pelos nossos mentores, evidentemente, mas também por aqueles que não são os nossos amigos espirituais. Eu não costumo chamá-los de inimigos, prefiro dizer que eles são os nossos amigos do futuro. Então, essa prece que nós podemos fazer e que acaba redundando na construção, digamos assim, das formas de pensamento, na expressão e conceituação do nosso querido mentor André Luiz, isso é uma realidade. A nossa capacidade de orar, de entrar em comunhão com o Pai, particularmente para agradecer. Nós geralmente não lembramos muito de agradecer sempre. Quando Paulo disse, regozijemo-nos sempre, quaisquer que sejam as realidades, quaisquer que sejam as estruturas ou os problemas que estejam diante de nós, nós devemos sempre nos regozijar, porque há certamente um motivo muito especial, certo, segundo os parâmetros da lei de Deus que nos governa a todos, em ambos os planos da vida, aquilo estará certo. Mas então, essa prece, que é uma espécie de, como dissemos no início, uma abertura para o infinito, um desejo de a alma elevar-se, destacar-se de si mesma, digamos assim,
para ir ao encontro do Pai Celestial, esse recurso, porque está incrustado, dizíamos, como um chip divino na criatura, que é uma dádiva, uma outorga de Deus por sobre seus filhos, por sobre suas criaturas, tanto isso é verdadeiro que a prece, a oração, qualquer que seja o nome que tenha, está presente em todas as religiões. Está presente em todos os tempos da história humana e em todos os lugares. Portanto, essa é uma constatação. A outra questão que nós, como espíritas, estudando as obras da codificação de nosso amado codificador Allan Kardec, nós aprendemos algumas questões relativas à nossa processualística, ao nosso mecanismo que nós colocamos em curso quando vamos orar. Onde orar? Nós sabemos que em toda parte. Jesus disse, lá naquele encontro sublime, todos os encontros de Jesus são sublimes, mas ele disse, certa vez, dia virá em que nós não precisaremos mais orar no alto do monte, dentro do templo, em qualquer lugar. Nós vamos orar no templo de nossa alma, no templo íntimo, na profundidade do psiquismo do próprio ser. Então, quando? A qualquer hora. É claro que existem algumas situações em que nós concordamos, e isso é consensual, em que nós vamos orar juntos, como agora nós oramos juntos aqui no Congresso, nas nossas casas espíritas, nas nossas reuniões, no nosso culto do Evangelho no Lar, nós fazemos essas orações em determinados horários e em determinados lugares, mas a rigor, nós podemos ir orar em qualquer lugar, a qualquer hora. A grande questão, e nisso nós precisamos nos humilhar para dizermos que a grande questão é sabermos o que pedir. Com isenção, sem darmos benefícios próprios, mas pedirmos sempre de uma forma generalizada, estamos enfrentando grandes problemas, nós devemos pedir força para nós vencermos essas situações difíceis, e não para retirar tal ou qual irmão de tal ou qual situação para que nós nos passemos a nos sentir mais confortáveis. Não é esse o caso, e nós sabemos. Mas uma coisa é nós sabermos aqui. Outra coisa é nós sabermos aqui. E esta distância aqui, a despeito de ser de em torno de 20 e poucos centímetros no corpo humano, muitas vezes é uma distância galáctica. Assim como há uma distância daqui do pensamento e das palavras que saem de nossa boca. Por isso, Jesus também nos advertiu que nós não devemos orar de palavras vãs, palavras que o vento leva. E porque, até porque nós sabemos que os loquitur ex abundantia cordis, aquilo, o coração está plenificado de alguma coisa e é disso que fala a nossa boca. Ou seja, é aquela linha das forças fundamentais da mente com o pensamento, com o sentimento, porque o sentimento envolve ou imprime, infunde uma espécie de coloração vibratória ao nosso pensamento, que se é bom, ou na vibração, no patamar vibratório do bem, ou do oposto ao bem, isso vai fazer sempre toda a diferença. A outra questão é a quem orar. Nós sabemos que podemos orar a Deus, a Jesus, a Maria, aos nossos anjos da guarda, aos nossos amigos espirituais, mas não às criaturas, aos nossos afetos do coração que estão desencarnados, principalmente se estão recentemente desencarnados, porque nós não sabemos
como é que eles estão, em que estado vibratório, que condição vibratória eles estão, e se já estão aptos a nos responder. Eles podem até, em determinado momento, pedir a um outro espírito que faça esse atendimento. Mas imaginemos que nós estamos impondo um sofrimento. É como se uma pessoa, um afeto do nosso coração, estivesse nos pedindo uma coisa e nós estivéssemos, ou nós estejamos, presos em um quarto, sem janelas e sem portas, e sem telefone e sem WhatsApp. Então, nesse caso, nós temos que saber a quem pedir e também por quem pedir. A rigor, nós devemos pedir a todas, por todas as criaturas e a todas as instâncias do bem. Essas questões de por quem, é claro que se são espíritos sofredores, eu sei que aí na França, vocês, queridos amigos, sempre oram, têm uma linha de trabalho muito firme, muito frequente, muito amorosa pelos esprits souffrants. Então, nós devemos orar pelos espíritos que sofrem. Devemos orar por aqueles que são os nossos amigos, por aqueles que não são os nossos, são os nossos amigos do futuro. Mas nós também podemos orar, e até devemos, porque são grandes sofredores, por esses espíritos que ainda estão mergulhados, encharcados do mal. Então, nesse particular, fica uma questão. Terão eles a capacidade de recepcionar os benefícios de uma prece que se lhes faça em homenagem ou por amor, por carinho? Efetivamente, às vezes, eles não estão em condições de receber. Às vezes, eles não estão em condição de acolher. Eles percebem, mas funcionam como uma barreira, porque não querem receber aquele influxo generoso e benfazejo dos fluidos que vão ao encontro dele pela força da nossa prece. O que acontece, então? Nenhuma energia se dispersa nos universos, a física já nos relata isso, já nos confirma e prova isso. Então, nesse particular, o que acontece é que essa energia pode ficar guardada no universo, como fica quando nós enviamos um WhatsApp e o destinatário não vê ainda, não abre a sua caixa de WhatsApp ou de e-mails, e então fica lá guardado. Quando ele está habilitado, digamos, para ouvir isso, para sentir isso, então ele vai, no despertamento da consciência, ele vai fazer esse ato de humildade e acolher aquilo que é um banho de ternura, de vibrações benfazejas que vão lhe fazer muito bem, e nós verificamos isso quando conversamos à mesa mediúnica com os nossos irmãos que estão também nessa situação delicada. Então, nós temos a questão, essas questões, e temos ainda a questão da sintonia, que é a nossa, decorre das nossas afinidades espirituais, as nossas afinidades vibratórias, e nós, pela lei de sociedade, que lá na terceira parte de O Livro dos Espíritos, é que nós somos constrangidos pela lei para a nossa evolução e nosso progresso, nós precisamos viver a convivência uns com os outros. Às vezes no embate, às vezes no combate dos nossos defeitos, mas também no encontro benfazejo das nossas vibrações de amor em função de relações bem resolvidas que já estão assim decididas em nosso passado comum. Então, nesse caso, já que estamos falando da prece, nós precisamos saber até onde podem ir essas preces e até onde esse por quem nós oramos. Na verdade,
o próprio universo, a própria lei de Deus, tem seus mecanismos autorreguladores. Então, não é porque um está rebelde e não aceita um ato de caridade e de amor que ali se estanca a energia. Eventualmente, um ou outro raio pode ali ser rechaçado por essa resistência do destinatário da prece, mas os demais raios dessas ondas mentais seguem o seu curso no universo. Seria até uma prova de injustiça de Deus e até, digamos assim, uma falha na construção da lei de Deus, porque então um humano e um humano na faixa da infelicidade e da rebeldia estaria determinando determinados fluxos energéticos que visam ou visavam aquele ato de bem. Então, é nessa conjuntura que nós falamos, vamos falar um pouquinho de prece. Há uma obra, Nas Fronteiras da Loucura, de nosso querido mentor Manuel Filomeno de Miranda, pela psicografia amorosa de Divaldo Pereira Franco, em que lá o nosso querido mentor Bezerra de Menezes, ao relatar são os tempos do carnaval aqui no Rio e das dificuldades vibratórias nesses tempos de muita liberdade, excessiva liberdade nos padrões morais. Então, eles nos relatam que há na espiritualidade, e ali no centro do Rio havia uma espécie de estação de recepção e emissão de preces, que ele chama, na obra, de seletor de preces, seletor de orações. O que acontece? Esse seletor de preces vai identificar, pelo padrão vibratório de cada prece, e chegam milhares de preces na época do carnaval, nós todos sabemos por isso, e por que disso. Então, esse seletor identifica o caráter, a qualidade, melhor dizendo, a qualidade do padrão vibratório daquelas preces. Então, umas preces vão para este escaninho, outras para este escaninho, mas todas as preces justas atingem o seu objetivo. Mas, se aquele que pede está pedindo crendo, como Jesus nos disse, ele vai receber. Se a prece dele, pelas ondas dele, que são mais longas, digamos assim, não fazem com que sua prece atinja o nível que ele deseja para obter, por exemplo, uma concessão amorosa para alguém que essa pessoa ama, então espíritos superiores colhem ou recolhem ou acolhem essas vibrações, essas preces, e encaminham essa prece para o nível que está posto para os recursos de atendimento àquela necessidade. Por isso, quando nós falamos nessa sintonia, e nós falamos, estamos falando, claro, também de onda mental, que funciona numa espécie de regime de circuito, que essa onda mental, ela incorpora os princípios ativos que absorve de qualquer natureza, princípios ativos energéticos de natureza positiva ou negativa. Por isso, entre as almas, ou entre espíritos, porque isso também acontece no plano espiritual, lá no plano espiritual, aqui no plano material e entre os dois planos. Então, entre as almas, acontece de esse tipo de onda mental, que já incorporou esses princípios ativos, por exemplo, de natureza positiva, generosa, amorosa, isso fecunda ideias, fecunda os sentimentos nobres. Mas, como tudo no universo, todos os recursos são neutros, depende de quem usa. Então, aquelas almas que fizeram com que a onda mental absorvesse padrões vibratórios não felizes, então haverá o processo de contágios mentais.
Esses contágios mentais que nós podemos chamar no discurso do Espiritismo como obsessão. E isso pode até ensejar, esses contágios, uma espécie de endemia vibratória. Por que nós estamos falando sobre isso, e até hoje falamos de pandemia real, mas há também uma possibilidade de uma pandemia espiritual, do que nós poderíamos chamar, nesse estudo, com base em André Luiz, de uma espécie de epidemiologia espiritual. Porque as criaturas com o pensamento, elas até fazem orações desproporcionadas, a despropósito do que deve ser. E André Luiz nos fala sobre isso, sobre o mundo, o universo microscópico. Ele descreve isso, as minudências, em Libertação, no capítulo 2, e em Os Mensageiros, a segunda obra da série Luizina, no capítulo 14. Então, quando um grupo está em prece, cada um vai incorporando os princípios ativos de acordo com a sua evolução. Por isso, nem todos nós absorvemos e aproveitamos de igual modo, em igual profundidade e extensão, os benefícios da prece, mesmo que seja a prece que está lá posta pelo nosso grupo, e nós todos estamos aqui lembrando das nossas, com saudade, das nossas reuniões nas nossas casas espíritas. Então, é desse ponto de vista que nós podemos falar sobre essas questões. E, na verdade, é porque já estamos terminando, nós não queríamos deixar de lembrar que a prece cura. Jesus já nos garantiu isso. A doutrina espírita, na codificação superior, sublime, até diríamos, de Allan Kardec, e nós temos, então, voltamos a falar da onda mental com a radiação mental, que nos conduz ou proporciona ondas eletromagnéticas que constituem um fluido mentomagnético. Isso aqui está no mecanismo mesmo da oração de modo geral. Mas para curar, esse fluido mentomagnético vai se, digamos, misturar à linfa e ao sangue do nosso corpo físico. Então, isso vai fazer com que essas situações ou esses elementos percorram o nosso corpo físico, o nosso organismo psicofísico, que aí se concentra nos plexos ou centros vitais, André Luiz prefere plexos, e então vão se exteriorizando no halo vital ou a aura. Isso está hoje estudado há uns 40 anos, ou talvez 50, mas isso é pouco tempo em ciência, numa área recentemente instituída da psiconeuroendocrino-imunologia. E é exatamente esse mesmo fluido magnético que age, então, sobre o citoplasma, onde essas forças fisiopsicossomáticas dirigem a atividade celular, e é por isso que a prece cura. Como Jesus nos curou e continua a nos curar desde que nós ensejemos as condições adequadas para a recepção dessas bênçãos que vêm sob o amparo e o patrocínio de Jesus, que nos disse... Jesus orou em muitas oportunidades. Os mártires choraram e oraram. Os santos, os justos também choraram e oraram. Pedro, por exemplo, também orou. Jesus nos disse, pedi e dar-se-vos-á, buscai e achareis, batei, abrir-se-vos-á. Tudo que nós pedirmos em oração, crendo, nós vamos receber. Paulo disse na primeira epístola aos Tessalonicenses, orai sem cessar. Essa faculdade da oração que está íncita no psiquismo profundo de todo e qualquer ser humano
Nós vemos, por exemplo, em duas emblemáticas superiores preces, a de Francisco de Assis, Il Poverello de Assis, Senhor, fazei-me um instrumento da tua paz. Nós aqui devemos sempre orar pela paz no mundo, que está precisando tanto nestes tempos difíceis, anunciados, aliás, por Jesus. Mas, acima de tudo, a prece mais bela, mais transcendente, mais superior, mais cósmica, que funciona como uma espécie de mantra para o psiquismo da humanidade, ecoando milênios, há milênios afora, e que agora estamos convidando, do fundo do nosso coração, para o fundo do seu coração, querido irmão, querida irmã, que está conosco, tão generosamente nos acompanhando. Vamos, no silêncio profundo de nosso psiquismo, buscando a vibração de Jesus, de Maria, dos nossos anjos da guarda, de nossos amigos espirituais, no silêncio profundo, vamos elevar o nosso pensamento nessa abertura para o infinito, para o coração de Jesus e na direção de nosso Pai. Oremos juntos, sem cessar, a prece que nosso Mestre Jesus nos legou através de seus divinizados lábios. Que a paz desse nosso Mestre permaneça conosco hoje e sempre. Pai nosso, merci.